Bom dia, outro dia, hora de acordar. Um cafezinho só para dar uma acordada. Tá, hoje o dia tá bonito igual eu. Com que roupa será que eu vou? Mais um dia começando. A vida não podia ser mais chata. Nada nunca acontece. Eu vou te pegar. Quem é? Eu vou te pegar. Você tem 3 dias. Quem tá falando? Ai, Rita, como você se assusta fácil? Sou eu. Queria saber se tu já terminou o croquis pra próxima aula. Ai, mulher, quase tive um ataque. Terminei. Tu já tá vindo? Sim, tô chegando. Tá. Agora vamos falar sobre um caso peculiar. Andam circulando pela internet imagens de ataques recorrentes e similares. Nas filmagens podemos ver a vítima segundos antes de morrer. O problema? Em nenhum momento vemos quem os ataca. Teorias de assassino invisível se tornaram populares entre os internautas. Segundo os médicos legistas, as vítimas apresentam os mesmos sintomas. 2 buracos pequenos no pescoço e nenhum sangue no corpo. Amigos e familiares das vítimas relataram em conversas com a nossa equipe que nos dias anteriores às mortes elas começaram a agir de forma estranha, mostrando sinais de paranoia e alegando estarem sendo perseguidas. Thank you.
Seguimores, vocês não sabem o que tá acontecendo. 8 horas da manhã e eu não tô sendo perseguida por um monstro de salto, né? Inclusive, esse gloss que eu tô usando, ele é da Avon, tá? Olá? Por que você tava fugindo de mim? Porque você quer me matar? Tu tirou isso de onde, vovinha? Meu salão era novo. Eu só queria ajuda pra encontrar minha sala. Menos mal. E qual o seu nome? Então, meu nome é o senhor Neu. Porém, eu prefiro que me chamem pelo meu nome artístico. Que é? Stephanie Smith Bueno, de Hahaha, de Raio Laser, Bala de Esquis. Porém, também atendo como Teté, Vossa Senhoria, Vossa Mercê, Vossa Majestade, ou, ei, daí da esquina. Tá, isso é muita informação. Ah, achando mais tarde, você já acostuma. Tá, Teté, mas me diz uma coisa. Foi... ou não foi você que matou aquele cara que apareceu no noticiário? Sim. Mas por que você fez isso? Então, eu sou estudante novo daqui. E como eu vi, tu também deve ser estudante de moda, porque claramente de administração tu não é, né? Mas eu já estudava moda antes. Eu entendo que imagem pessoal é uma coisa muito importante a se zelar. Ele tá usando calça saruel e crocs ao mesmo tempo. Isso é um traje, cara. Um traje. Mas pra mim, o estopim mesmo foi quando ele falou que a Lady Gaga era uma cópia mal feita da Madonna. Aí eu perdi a minha cabeça, eu fui pra cima, obviamente. Sim, tu tem um ponto. Obrigado. Inclusive, eu adorei a tua roupa, me lembrou muito a da jaquete. Obrigada, eu me inspirei nela, óbvio. É um mu. Mu. Mas enfim, tu pode me mostrar onde é que fica a minha sala, que eu tô totalmente perdida. Claro, aqui. Óbvio. Vamos lá.